10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olá, bom dia. No canal William Luiz e Muito Mais, hoje estaremos com... Informaremos notícias para você e do mundo inteiro aqui no canal William Luiz e Muito Mais. Para as primeiras informações do giro policial de hoje, diz que a vaca atolada no meio do pasto e guincho, polícia não consegue tirar. Dizem que as criaturas as viaturas da PM colocaram guincho na vaca e tentaram puxar o máximo possível, mas a vaca atolou dois carros junto com ela. Aí eu te pergunto, corta pra mim, criatura. Aí eu te pergunto, corta pra mim. Uma vaca dessa foi fazer o que no pasto, hein? Segundo a PM, a vaca foi atrás de um boi que engravidou ela e fugiu de casa. E foi atrás, só que não deu certo. A vaca caiu numa arapuca dele e ficou atolada. A PM encontra ela aparada no meio do pasto e atolada. Foi chamado guinchos e a defesa civil para tentar tirar a vaca do poço, mas tá difícil. Informações ainda dizem que a vaca essa hora está ainda lá. Mulher diz que bate marido e marido vai atrás da Maria da Penha processando ela. Corta pra mim, aí eu te pergunto, cadê o João da Penha? Cadê? Os policiais informam que a mulher tá presa hoje em dia. Só que não. Parece que as coisas estão cada vez pior. E aí eu te pergunto. Tem solução nesse mundo? Parece que o homem se retrata e fala que a mulher pega com a vassoura e dá nos cornos dele. Depois de uma noitada que ele ficou fora trabalhando. Mas parece que testemunhas dizem que o homem não estava trabalhando no exato momento quando chega em casa. Dizem que ele estava no boteco bebendo e enchendo os cornos. Chegou em casa bêbado, a mulher pegou e deu nos cornos dele. Aí eu te pergunto, merece ou não merece apanhar nos cornos? Um cabra desse ainda vai pedir Maria da Penha pra ele? Tá Zé, doido mesmo. Próxima informação. Cavalo fica no meio do asfalto e é atropelado por três carros. O motorista diz não ver o cavalo alega que estava atrás da sua cabritinha, mas não encontrou ela e ficou aparado no meio do asfalto. E quando viu, se deparou com o carro em cima dele mesmo. Aí eu te pergunto, Percival, corta pra mim, Percival. Uma criatura dessa fica lá fazendo o quê? Hein? Foi isso, as informações do canal William Luiz e Muito Mais. Volto semana que vem. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal do William. E até o próximo vídeo. Corta pra mim, corta pra Percival. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.